não deixe a mesa sem sobremesa. O bom e velho leite condensado ganha novos ares acrescido de castanhas do Pará e patê sablé. Uma massa quebradiça sem açúcar que juntos resultam num sabor inenarrável. E é para lá de fácil de fazer. Basta misturar 150 gramas de manteiga gelada com uma xícara e meia de farinha de trigo. Mais duas ou três colheres de água gelada. Até formar uma massa compacta. Bem prática mesmo, não precisa nem abrir no rolo. De pedacinho em pedacinho, juntamos as partes até forrar toda a forma. O único segredinho para essa massa ficar bem esfarelenta e bem crocante é que ela precisa estar gelada antes de ir ao forno. E é esse todo o nosso trabalho. Só colocar duas latas de leite condensado na massa crua, distribuir as 150 gramas de castanha do Pará. Levar ao forno 30 a 45 minutos até dourar. O salgadinho das castanhas com a massa podre neutra equilibram o doce de leite condensado. Torta da Nona. Agora, se inscreve no canal, deixa seu like, comenta, a sua participação é muito importante. Ativa o sininho, fica por dentro de todas as delícias. Obrigada!